Aí. Muito bem. Então já tem uns 3, 4 vídeos sobre Ojas, falando do Dato Parinama, da função de relação de estresse, de excelência metabólica e tal. Hoje a gente vai falar do Ojas como aquilo que previne o processo de doença. Então na nossa ementa está escrito uma palavra para esse Siddhanta, que é Vyadi, que é uma palavra conjugada com outro Kshama Twa. Kshama é a capacidade de você, digamos assim, aguentar alguma coisa sem se machucar. Então, por exemplo, se não é exatamente o conceito de resiliência, é de suportar, dar conta de segurar aquele estresse, tá, e depois não ter ficado arrebentado com aquilo. Envolve uma noção de você ser tensionado e depois aquilo não ter deixado um machucado, tipo um amortecedor no carro, é um bom exemplo disso. Você passa lá no buraco, se você passou naquele monte de buraco e no final o amortecedor está normal, aquilo é Kshama. Ele aguentou o tranco. Ok? Então existem duas visões de Ojas, do processo de formação de Ojas. Um que ele é um oitavo dato, como foi comentado, e outro que ele é, na verdade, 7 mais 1. Ele é um pedacinho do Rasa, um pedacinho do Rakta, um pedacinho do Mamsa e assim sucessivamente. E dessa união desses quatro poderes, eu sou o Capitão Ojas. Na verdade, 7 poderes, certo? Quando você faz lá, vai planeta, o que que está acontecendo quando juntou com o coração? Surgiu um treco chamado Ojas. Mas os quatro, os cinco anéis de baixo não deixaram de existir. Ok? Quem via Capitão Planeta. O exemplo fica válido. Mas a ideia é, dentro dessas duas interpretações, a que a gente está tomando aqui é, Ojas é um Capitão Planeta dos dados. Ele tem todos os poderes de todos os dados. A questão é como que a gente vai explicar isso para os indianos. Mas ele não, os outros dados não deixam de existir para essa parte mais poderosa, perfeita, gloriosa de cada um dos dados existir. Só que não adianta você juntar água, terra, fogo, coração se não tiver o ar. Se algum dos dados não tiver formando o Capitão Planeta, o nosso Capitão Ojas, ele não aparece. Ponto. O que que isso tem a ver com Vyadi Kshama Twa? Do ponto de vista que a gente está começando aqui a estudar, né? A gente já estudou Kaya Agni Beda Siddhanta, a gente já estudou Dato, Trimala, Tridosha, Siddhanta, a gente está estudando um pouco da fisiologia ayurvédica. No capítulo 2, a gente dá highlights para o capítulo 4. Onde a gente está, tipo, quando a gente vier no capítulo 4, a gente vai falar, nossa, agora eu estou finalmente entendendo aquele capítulo 2. A mesma coisa quando a gente vier no capítulo 6 em relação ao capítulo 4. Mas vai assim, vai com calma, para, digamos, a coisa ser súxima, ele passando devagarzinho nas membranas e dando tempo da coisa sentar. Então, essa é uma informação muito importante. No Ayurveda, você só fica doente quando há dosha e dusha. Estamos aprendendo uma palavrinha relativamente nova hoje. Dusha é um estado de um dato que perdeu a capacidade de fazer dharana poxa, sustentar e nutrir. O que é dato? É aquilo que sustenta e nutre. Quando essa capacidade de sustentar e nutrir, por exemplo, qual é o aspecto mais claro que a gente tem de sustentar e nutrir? A gestação. A gestação ao mesmo tempo sustenta, aguenta aquilo dali, mas o cordão umbilical nutre. Então, a bolsa onde o bebê está é sustentação. O cordão umbilical é nutrição. Essa é o conceito de dato. Tem duas funções acontecendo ao mesmo tempo. Do ponto de vista externo, a gestação é muito boa para mostrar isso para a gente, de uma maneira macroscópica. Mas todos os dados estão, teoricamente, fazendo isso no nível 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Por enquanto, a gente não precisa entrar muito nos números, nomes deles. Quando a gente tem Ojas, o que que acontece? Algum desses dados leva uma porrada. Seja porque você pegou uma chuva, seja porque você se estressou com alguém, etc. e tal. O que que o Capitão Planeta
Vai, Odias! E ele mergulha naquele dato e fecha o rombo. Então, na perspectiva do Ayurveda, a gente só tem doença quando a gente tem dosha, dusha. Você tem um vata, pitta e kapha querendo causar e você tem um buraco para eles entrarem. Se você tem vata, pitta e kapha perturbados enquanto doshas, mas eles estão rodando o sistema e o Odias está correndo atrás, eles estão causando, mas eles não estão... É tipo assim, está tendo um tiroteio na rua, mas não assaltou nenhum banco. O sistema, ele de alguma forma está com uma febre ou qualquer coisa assim acontecendo, mas o Odias está correndo atrás de um vata, pitta e kapha fora do sistema digestivo perturbado. E está, digamos assim, policiando o sistema. Ok? Então toca o Ghostbusters, o Odias está lá, tipo com um carro do Batman ou qualquer coisa atrás, correndo atrás do Coringa. Na hora em que acaba o Batman, o Coringa olha para o sistema e fala, você se ferrou, agora sou só eu e você. Então, quando um dato ele é bombardeado por um dosha, o Odias vem e fecha a conta. Quando um dato é bombardeado por um dosha e o Odias vem e fecha a conta, você está passando por um perreio. Mas você ainda não se afogou. É apenas quando um vata, pitta ou kapha, enquanto doshas, se assentam num dato sem odias, ou seja, ducha, que ele pode ser adoentado. Senão ele está levando porrada, mas está de pé ainda no ringue. Então a capacidade de se colocar diante da surra daquilo que, digamos assim, que pode te fazer mal, atenção, isso não é Covid, isso não é AIDS, isso não é hanseníase, isso não é nada, isso é vata, pitta e kapha. No Ayurveda, todas as doenças são expressões de vata, pitta e kapha perturbados. O Covid da pessoa A não necessariamente vai ser o Covid da pessoa B, do ponto de vista ayurvédico, e assim vai. Então é apenas quando a gente dá esse passo para a noção de dosha, dusha, samurchana, que é a noção de que existe um entrelaçamento pérfido entre um vata, pitta e kapha perturbado e uma casa, digamos assim, arrombável, que o roubo acontece. Não basta ter só ladrão e não basta ter porta aberta. É preciso ter um ladrão entrando por uma porta aberta para ter roubo. Ok? Então, dentro do conceito do Ayurveda, como que a gente maioralmente evita ficar doente? A gente entende Dhatu Parinama, que já está em outros vídeos, que é o processo de transformação da comida em corpo, e a percepção de que existe um Capitão Odias emergindo desses anéis lá do fogo, terra, coração e etc. E sempre que a gente está fazendo o nosso trabalho direito, a gente tem bônus de surra. Bônus de surra significa, caso você leve uma surra porque você teve que viajar correndo para visitar um parente, etc. e tal, aquilo é uma surra do ponto de vista metabólico. Mas o teu corpo tem bônus de surra para tomar aquela surra e, digamos, não cair no ringue. Só que qual é a beleza do Ayurveda? É que ao mesmo tempo o Odias é bônus de surra, mas ele também é um lugar onde, se ele não está levando uma surra, ele é, de alguma forma, a auréola do anjo, trazendo graça e amorosidade para a pessoa. Então Odias, como a gente viu o Sukshma e Stula hoje em dia, a parte Stula do Odias é aquilo que ajuda você a resistir surras metabólicas. Vyadi Kshamatva. Mas a parte Sukshma do Odias é a capacidade da gente desenvolver esse estado de Bhakti, de louvação, de uma maneira interna, de uma maneira verdadeira, de uma maneira intrínseca, natural. Olha só que interessante. O Ayurveda, ele coloca no mesmo conceito duas coisas que, para a nossa cabeça ocidental, são
Nem Japão e Brasil é tão longe disso. Você tem que estar tipo fora do sistema solar para pegar a distância entre o conceito Stula e o conceito Sukshma do Odis. Vê como é legal do capítulo 2, que a gente vai pegando palavras e a gente vai podendo falar coisas que antes a gente não falava. Se não, nessa sessão, antes da gente entrar nesse conceito de Odis, a gente não tivesse estudado Sukshma e Stula, essa mesma explicação ia ter que dar uma volta gigantesca para chegar lá. Aqui a gente simplesmente vira e fala. Estudamos Sukshma e Stula na outra parte da sessão. Não estudamos, então a gente pode simplesmente virar e falar. Ah, a parte de resistência à doença é anticorpo, célula branca, célula T, linfócito, euriblasto, o que você quiser chamar. Isso é a parte Stula do Odis. Mas a parte Sukshma dele é do tipo assim, se o corpo não está sendo violentado por esses estresses, se ele não está andando na buraqueira, não está andando no asfalto lisinho, ali vai tocar algum tipo de vivência de amorosidade que pode, digamos assim, aí a gente pega de novo e abre, né? A vivência de amorosidade pode estar se manifestando pela sua família, mas ele também pode estar se manifestando pelo princípio mais abstrato. Então, mesmo na parte do que, digamos assim, era a parte Sukshma, vai ter a parte Stula e Sukshma dentro da parte Stula. Dentro da parte Stula, vai ter a parte Stula e Sukshma dentro da parte Stula. E aí, a confusão védica fica pronta. Que é do tipo assim, aonde que você puxa o zoom da consciência? Se você puxar o zoom da consciência até aqui, nessa parte vai ter uma parte Stula e uma Sukshma. A parte A vai ser Sukshma, essa parte vai ser Stula. Mas dentro daqui também vai ter uma Sukshma Stula. Dentro de lá também vai ter uma Sukshma Stula. E assim sucessivamente. Cada plano de consciência vai ter um aspecto mais yang, yin, mais masculino, feminino, etc. e tal. E dessa forma a gente pode, por exemplo, só para fazer uma aplicação, né? Considerando hoje dia 15 de maio de 2021. Dentro do processo do Covid, um aspecto do Odis que tem que ser lidado é a questão de untuosidade na narina, se a pessoa está fazendo vaporização de líquido quente, etc. e tal. Isso vai ajudar o Odis do ponto de vista Stula dela não ficar com as membranas ressecadas, que parece ser um aspecto muito relevante das pessoas pegarem Covid. Mas do ponto de vista Sukshma, a gente vai falar que o Odis dela, quanto que ela está com medo de pegar Covid, de alguma forma faz parte do processo dela pegar Covid. Não estou dizendo que a gente não deva ter atenção e consciência sobre essa questão. Mas o medo faz parte do fator causal Sukshma daquele sistema ficar frágil. Então, é só para pegar um exemplo muito simples, assim, do tipo, estamos vivendo uma pandemia, etc. E tal, e o que, que as pessoas estão falando? Usa máscara, usa máscara, usa máscara. Um dos problemas de usar máscara é que se você fica usando a máscara o tempo todo, a tua respiração fica uma bosta. Então, se você está no mercado e você usar máscara, tem todo um sentido. Você ficar em casa de máscara, gente, não vai ajudar você a não pegar Covid. Muito pelo contrário, vai ser ferrar, até quando tá no YouTube tem que segurar um pouco. Vai ferrar o teu sistema respiratório e vai ser uma causa de você ficar com o teu sistema respiratório ducha. Que aí depois esse conceito de ducha que a gente conversou como Datus, ele também vai ter o conceito no Ayurveda mais ou menos de órgãos e etc. Mas isso no capítulo 4 a gente vê. Ok? Então, Odias enquanto Vyadi Kshamatua Siddhanta. A gente cuida do nosso processo imunológico pela nossa alimentação, nossa rotina, etc. e tal. E quando a conta bate forte no cartão de crédito, a gente fala, eu preciso parar tudo agora. Porque eu estou vendo meu sinal de Odias fazendo uau, uau, está acabando a bateria, uau. E nessa hora, se eu não deitar e ficar de febre, aquele Covid que talvez esteja dentro do meu sistema, ele vai se instaurar dentro de um dato. Então, conforme a gente vai aprendendo a Ayurveda, o que, que a gente quer? Ver quando a tua conta de hoje está lá quase no zero a zero e fala, mano, para tudo. Porque daqui um passo adiante é o dato ficar ducha. Acabou a proteção, se bater mais uma, a parede cai. Ah, mas a parede já está quase caindo, que diferença? Só falta um peteleco. Sabe aquela sensação assim de tuc? Acabou o Odis. O Vata Pitta Kapha pode avassalar
o ex-dato atual Duche. Bom, para a galera do YouTube, capítulo 2, né? Para Frentex, para o pessoal que já estuda Ayurveda há um tempo, isso daí é um pouquinho do nosso Ashwini, um pouquinho mais elaborado. Ainda tem o capítulo 3 também, mas vamos nessa. Vamos às perguntas. Peraí, peraí.